Fala, meu povo! Muito bom dia, Manaus! Bom dia, Amazonas! Terça-feira, você acabou de conferir o Boletim em Tempo e agora você vai saber tudo aquilo referente à segurança pública no interior e também aqui em Manaus. Muito bom dia, Valdir! Bom dia, Luiz! Muito bom dia a você aí de casa. Agora é a hora de você ligar para aquele desavisado que não se toca no horário, que agora é 10h15, você tem que ligar para ele, avisa que o namoro está começando. Dá uma batida na panela, acorda o vizinho, desliga lá o fogão e vamos botar para todo mundo assistir o namoro, Luiz. Com certeza, chama o papai, chama a titia, chama o irmão, chama os cachorros, reúne toda a vizinhança na sua sala, puxa um cafezinho, meu amigo, e acorda porque o namoro já está no ar. Sem perder tempo, hoje aqui meu amigo David está comigo e olha só, um homem de 55 anos foi preso suspeito de estuprar um menino de 13 anos e ainda uma outra vítima. O crime foi na zona norte de Manaus. Quem traz essa matéria aí é a Meixa Pema, mãe de multidões na mira. O suspeito foi identificado como Sebastião Alves Castro, de 54 anos. Segundo testemunhas, o crime foi por volta das 7 da noite deste domingo, na Cidade Nova, zona norte de Manaus. A polícia informou que não foi a primeira vez que o menino de 13 anos sofreu abusos dele. Segundo informações da polícia, o menino estava brincando na rua quando decidiu ir em casa beber água. Ao entrar na residência, ele foi surpreendido pelo suspeito. Em depoimento, o garoto confessou que os abusos já vinham sendo cometidos desde quando ele tinha 5 anos de idade. Toda a ação foi filmada por uma amiga do garoto, que também diz ter sido vítima do abusador. A gente acredita que possa até haver mais vítimas ali na vizinhança onde ele mora, considerando que já dois adolescentes, o do flagrante e a testemunha, relatam ter sofrido abuso sexual por parte dele. O homem é vizinho da vítima e tinha acesso livre na casa do menino. Ele foi indiciado por estupro de vulnerável. A gente sempre fala aqui no programa, você que tem filho pequeno, tomar um pouco mais de cuidado, porque, meu amigo, a criança era estuprada pelo menos desde os 5 anos de idade, na própria casa, o cara tendo acesso livre, entrando a hora que quisesse ali, e a criança indefesa, porque uma pessoa, uma criança que sofre esse tipo de coisa, ela fica mais retida, ela se fecha, e por ameaças acaba não entregando o criminoso. Mas quero agradecer aqui porque eu disse uma coisa e a minha produção está realizando aqui. Que é não tapar a cara de bandido, não. Não embaça mesmo, não. Sabe por quê? Porque agora ele vai ficar conhecido na penitenciária. Tem uma recepção bem bacana para você, parceiro. Tem uma recepção bem bacaninha para você. Porque até na criminalidade os camaradas têm regras. Duas crianças, porque a amiguinha do camarada lá, do menino que sofreu esse abuso, acabou filmando. Vale ressaltar aqui pra você que não tá entendendo a situação, uma criança, desde os 5 anos de idade, era abusada por um camarada. Coloca aqui a foto dele, enche a tela aí que o pessoal quer ver. Enche a tela aí, mostra a cara do camarada. Aí ele tá tranquilo, aqui ele não faz nada de errado, não. Agora, quando ele entra na casa das pessoas, em que a criança está sozinha, ele comete o ato. Ele é um safado. Sabe por quê? Porque a criança não tem como se proteger. Muitas das vezes é ameaçada, porque um cara como esse, doentio, acaba ameaçando, querendo tirar a própria vida do pai ou da mãe, se a criança contar. Imagina você que está em casa. Eu quero saber a sua opinião. Coloca aqui o número aqui embaixo, que eu quero saber a opinião das pessoas. Você que tem filho pequeno, né? Você que muitas das vezes está longe de casa porque sai o dia para trabalhar. O medo que você tem disso acontecer com você aí de casa. Ou você que já conhece pessoas que passaram por essa situação. O que você acha? Porque com criança, ninguém pode confiar em ninguém. Não importa se é pai, avô, amigo, se o cara já é conhecido da família há muito tempo, tem que ficar de olho. Imagina aqui o Valdir, que tem filha. Valdir, se um camarada desse aí faz isso aí com a sua filha... Não, melhor não fazer, porque eu tenho medo que o Valdir vai já, o coração dele vai começar a bater forte aqui.
É melhor não fazer essa... Não pedir para mim pensar dessa forma, Luiz. Não fazer essa comparação. Porque eu não gosto muito de comentar esses casos onde envolve criança. Não sou muito apto a estar comentando esse tipo de caso. Mas eu queria pedir, achando também que eu nunca iria pedir um favor para quem está lá no presídio, mas eu vou pedir. Recebam ele como ele merece. Lá deve ter cabo de vassoura, lá deve ter rodos, né, de puxar água. Use, trate ele. Porque, meu amigo, ele começou com a criança, ela tinha 5 anos. 5. Tem 13 agora. Safado. Imagine que essa criança já passou na mão desse monstro. Imagine só, pense um pouquinho você. Nós que somos adultos, imagine nós adultos passando por uma situação, sendo molestado, sendo estuprado, sendo violentado por um outro homem. Agora imagine uma criança indefesa. Imagine uma criança indefesa. Então vamos tratar esse vagabundo como ele merece. Vocês aí do presídio, tem TV, que eu sei, né, na porcaria onde vocês estão. Trate ele como ele merece, esse marginal. Agora, infelizmente, eu vou passar para outro caso também que eu não gostaria. Mais outro caso de estupro. Um homem de 29 anos de idade foi preso nesta semana, suspeito de estuprar a própria enteada. O criminoso foi denunciado depois de ter mantido relações sexuais com a vítima. O caso aconteceu lá no município de Boca do Acre. É distante, mas é aqui no Amazonas, é aqui no Brasil, aqui no sul do Amazonas. E quem conta essa história pra gente é o Bruno Fonseca. Põe na mira pra gente, por favor. É isso mesmo, nós vamos agora para o interior do estado do Amazonas, lá para Boca do Acre, onde um homem de 29 anos foi preso por estupro, onde há um ano ele vinha abusando da própria enteada. Durante esse um ano, ninguém sabia de nada. Foi aí que a mãe se tocou, viu o que estava acontecendo e ele rigorosamente, abertamente disse que ia cometer o ato de criminalidade quantas vezes ele quisesse. Durante esse um ano, ele levava a menor de 14 anos, que o abuso começou com 13, né, quando ela ainda tinha 13 anos. Ele levava ela para o quilômetro 60, onde ele trabalhava, e cometia aí esse ato de criminalidade. Foi aí que a polícia, ali de Boca do Acre, fez uma operação sobre estupros e a mãe aproveitou o momento e foi lá e denunciou o próprio marido. Ele foi preso, levado à delegacia do município. Agora eu quero ver ele falar o que disse aí para a esposa, que vai cometer esse ato quantas vezes ele quiser. Eu acho que ele parou com isso, né? Parou mesmo. A criança vai passar aí por procedimentos psicológicos para que ela tenha uma vida social agradável daqui para frente. Para ele, já era. Eu volto com você no estúdio. Vocês entenderam o que o Bruno falou? Que ele se achava o dono da criança também. Tá? Agora eu quero fazer uma observação. Avó, de um vocês cobriram o rosto, o outro não. O que que acontece? No primeiro caso, nós não citamos a criança. Nesse caso aqui, nós citamos a criança. Tinha envolvimento com a criança, tinha aproximação, tinha envolvimento, ou seja, tinha parentesco com a criança. Então, dessa forma, a gente não pode mostrar ele, porque a partir do momento que a gente apresentar o rosto dele, a população vai saber de quem nós estamos falando. Então isso compromete hoje a criança, compromete o futuro da criança. Mas a minha vontade é de mostrar esse vagabundo aqui. E lá na cidade deles as pessoas já sabem quem são, quem ele é. Ordinário. Então peço o mesmo tratamento lá na cadeia. Peço o mesmo tratamento, igualmente eu pedi no outro. Usem cabo de vassoura, usem cabo de rodo, usem... Não, diretor, vou tirar o fone se você continuar falando. Eu não estou pedindo para cometer violência não com ele. Não é isso, não é essa a minha intenção não. Mas use os cabos da forma que vocês quiserem. Luiz, dois casos, né, Luiz, seguidos um atrás do outro aqui, a gente não aguenta mostrar esse tipo de coisa. Prefiro mostrar outro tipo de crime. Mas esse aqui, onde atinge crianças, não precisa nem ser pai para se comover. Não precisa nem ser pai, nem ser mãe para sentir uma dor. É só você imaginar que é uma criança de 5 anos e essa outra aí um pouco maior. É
É triste. Mas, infelizmente, nós temos que mostrar, até porque ele possa cumprir a pena dele, que ele possa ser retratado, entendeu? Então, serve de alerta, como o Luiz mesmo frisou, serve de alerta para os pais. Para os pais. Vejam com quem você deixa as suas crianças em casa, da sua, do seu parente, do seu irmão, da sua mãe. Sempre tem mais alguém lá próximo. Entendeu? Então, assim, converse também com seus filhos. Chegar em casa, converse com ele. Como foi seu dia? Você conversou com quem? Esteve com quem? Como foi na aula? Como foi lá no passeio? Como foi o dia com a sua avó, na casa da sua avó? Como foi o dia na casa da sua tia? Converse, bacana. Qual foi a brincadeira que você teve com o maiorzinho, com o seu tio, com qualquer parente? Porque aqui nós já olhamos, aqui nós já mostramos até casos de avô violentar uma criança. Até casos de avô. Luiz, infelizmente... Infelizmente é o que acontece e a gente tem que mostrar aqui, porque nós não concordamos com esse tipo de atitude. E é necessário a gente estar informando você diariamente sobre esses casos para que você tome mais cuidado, né? O que a criança quer mais, muitas das vezes, é a atenção do pai, a atenção da mãe. A gente sabe que você trabalha para sustentar seus filhos. A gente sabe que você dá duro para colocar comida dentro de casa. Mas chegando à noite do trabalho, tire um tempo para conversar com seu filho. Tire um tempo para você conseguir arrancar tudo o que aconteceu no dia dele. Para que ele não possa esconder, para que ele ou ela não possa esconder, às vezes, esse tipo de caso. Porque criança, como eu já disse aqui para vocês, às vezes é muito fechada. Pessoas, crianças que passam por esse tipo de coisa, se fecham. Às vezes não querem muita conversa. Porque às vezes até acham que estão impuras, sujas, e que não merecem nem ser filho do próprio pai. Então, oriente a criança. Minha filha, você vai ficar aqui na casa da sua avó, você vai ficar na casa do seu tio, você vai ficar aqui na casa do tio, que é seu amigo, entendeu? Mas oriente ela, olha, se acontecer qualquer coisa, conte para a mamãe, conte para o papai, para que você não possa chegar em casa e ficar sabendo de um caso desse, porque muitas das vezes o pai ou a mãe não vai suportar a dor de passar por isso e pode cometer até um outro crime, de querer tirar a vida da pessoa que faz isso. Então oriente seus filhos. Fica aqui, né, o nosso pedido para você, pai, e você, mamãe. Tá ok? Agora nós vamos mudar de assunto, porque olha só o que eu vou mostrar para você. Duas peças, isso está acontecendo lá no bairro da Cidade Nova. Alô, povo da Zona Norte, Cidade Nova, tome cuidado, porque tem duas peças passando por aí, né? E fazendo ali, né, o contorno das ruas, cometendo ali furtos. Mas sabe como é que eles conseguem fazer isso? Eles passam de moto, né? E a mulher aí do rapaz tira uma foto, mas ela não está tirando foto para as pessoas, não está tirando foto das pessoas, não. Não tá ali colocando no Instagram nem no Facebook, não. Ela tira a foto das casas, percebe que não tem ninguém em casa, aí tira e diz assim pro maridão: olha, essa daqui que nós vamos assaltar à noite. Olha, essa daqui que fica vazia durante a tarde. Entendeu? Então, povo da Cidade Nova, fique atento com esses dois aí, ó. Esses dois safados, dois ladrões, que passam na moto, vê que o conjunto ali tá o quê? Tá ali calminho, não tem ninguém passando. Vê que a mamãe sai para trabalhar o dia todo, vê que o papai sai para trabalhar o dia todo, vê que o filhinho vai para a escola e a casa tá vazia. E aí, olha só o que eles acontecem, né? Olha só o que acontece. A criminalidade, meus amigos, está cada vez pior. Os camaradas não tem nem, ó, percebe que tem câmera de segurança, mas não estão nem aí, porque nem tira o capacete, entendeu? Tá na cara dura. Tá todo mundo aí, ó, já. Ah, não, vou virar profissão, minha profissão é essa, sou bandido mesmo, sou ladrão mesmo, e eu vou fazer isso pro resto da minha vida, entendeu? Aí o que que acontece? É o famoso amor bandido. É o amor bandido. Sai o maridão, sai a esposa e vão assaltar todo mundo. Vão assaltar todo mundo aí. Olha só a audácia. Volta aqui pra mim, diretor, volta aqui pra mim. Meu povo da Cidade Nova, você que está nos assistindo hoje aí em casa, tome cuidado, perceba quem é que está passando ali pela sua rua, pela rua da sua casa, né? Às vezes o pessoal aproveita porque tem os vigilantes que ficam rondando ali, mas nem sempre é.
converse com os vizinhos, tente entender quem é que passa por ali, porque tem sempre uma titia, tem sempre uma vovó que fica lá em casa. Perceba, pergunte dela, o que a senhora viu de errado hoje, né? Você que está limpando muitas das vezes de manhã cedo lá à frente da sua casa, pergunte para o vizinho, converse com ele, porque olha só a cara de pau desses dois safados. As câmeras de segurança não estão inibindo não, assalto, não intimida mais ninguém não. Entendeu? Entre eles, né? Eles falam até, ah, rapaz, eu fui lá, assaltei, tá, tinha câmera de segurança, expus meio minha cara, saí de lá e vim embora. Faturei, peguei o notebook, peguei R$1.000. É assim que os camaradas fazem. Entendeu? Aí olha só a audácia, eles pegam, passam por todo o quarteirão do conjunto e aí tira a foto, percebe que não tem ninguém. No outro dia, ou à noite, eles chegam lá e foge, né? Rouba, né? E as ruas, o que é que acontece hoje aqui no Brasil, em Manaus, no Amazonas, todo canto? Hoje, o cidadão, ele passa a maioria da parte do seu tempo trabalhando, né? Porque tem que sair cedo para trabalhar, porque é muito longe, aí passa o dia todo trabalhando e volta muito tarde da noite e nem sabe o que é que acontece com a casa. Então, tome cuidado, Valdir, esse tipo de coisa está se tornando rotineiro, né? As pessoas percebem que não tem movimentação na casa, vai lá, assalta e mete o pé. Mas antes de eu comentar, eu quero mandar um beijo para Silvia lá da Redenção, Jaqueline lá de Manacapuru. Exatamente. Anteriormente, eu posso dizer até que no ano passado, eles usavam de uma letra. Eles passavam dentro dos conjuntos, na maioria das vezes é em conjunto, né? Onde não tem muitas crianças na rua. Então eles marcavam uma letra, identificavam a casa para os próximos da quadrilha, ou seja, os integrantes da quadrilha, vinham assaltar. Agora estão usando a tecnologia, né? Manda, tira foto e envia. Passa em outro horário, tira foto e envia. Aí eles marcam os horários ali que eles tiraram as fotos. Mas fazer o quê? O trabalhador, ele precisa ir trabalhar. Ele precisa ir para sua casa, ele precisa ir para o seu trabalho. Enquanto ele está indo para o seu trabalho, o vagabundo está aqui. O pilantra está aqui trabalhando. Esse marginal com essa... Meu diretor disse que eu não posso chamar ela de marginal, só marginal, ela não. Ela é igual a ele, ela é igual a ele. Se tiver oportunidade de roubar, de assaltar, de fazer o mal, ela também vai fazer. Esse serviço que ela está fazendo aí pilantra. Não é diferente do homem, não. É igualzinho. É pilantra também igual a ele. Agora, você que mora em conjunto, quando vê algo dessa forma, ah, não é na minha casa, está na frente de outra casa, ligue para a polícia. A polícia vai até lá e vai averiguar. Vai abordar e vai ver se tem alguma coisa de errado. E hoje a polícia já pode também pedir imagem. Você abre o seu telefone. Abre o seu telefone e vê se tem alguma foto. Entendeu? Então quero mandar também já um alerta aí para o CPA Norte. Nosso comandante lá da Polícia Militar. Pessoal do 6º DIP também que anda trabalhando muito. Sei que tem muitas tarefas, muitos trabalhos para fazer. Olha só. Olha só, aparentemente, se ela está usando essa jaqueta aí, meu amigo, se ela está usando esse blazer, é para esconder alguma tatuagem. É disfarçado de alguma coisa. Porque não está esse frio lá fora, não. Nem aqui está, eu só uso isso aqui porque o diretor obriga. 2h, só isso aí, 2h41, está aqui. Boa observação. Ou está de blazer, de moto, no sol. 14h41 da tarde, meu amigo. Então, a viatura que veio passar por esses marginais e verificar isso, já aborda. Já aborda. Entendeu? Agora, não é só uma casa por rua, não. Mas, se nós observarmos, eles param em vários lugares. Essa câmara só alcançou uma, duas, três casas. Mas eles passam em todas as ruas. Conjunto Galileia, toda a cidade nova, onde tem esses conjuntos aí, que é habitado, mas que as pessoas não... Olha, estão me falando aqui que o Adrio Lucas está acompanhando aqui pelo Facebook. Então, Adrio, um abraço do Rio Grande do Norte. É isso aí, é isso que a gente quer. Nós estamos sabendo isso, que tem gente no Japão. Agora, qual o horário agora, diretor? 10h38. Que horas agora no Japão, diretor? Te vira, eu quero saber. Te vira. Então é isso, Luiz. Agora, no Japão tá noite. Olha só. Esse homem percebe que o carro está vazio. Já outro caso, não muito diferente desse.
Outro marginal também. Vamos agora para... Onde é isso aí? Sei lá, na... Tá, vamos direto que lá vou falar o bairro. Olha só, esse homem parece que o carro está vazio. Aproveita e furta o carro. Veja só a felicidade, né? Veja só a felicidade que ele tem em abrir o carro. Cadê as imagens? Veja só, o modo operante dele. Verifica. E ele não se preocupa que está vindo outra pessoa lá do outro lado da rua. Ele não se preocupa. Pode soltar, pode liberar a imagem. É um circuito, isso é uma câmera também, tá? Isso é o carro que foi furtado. Nós temos placa dele? Temos a placa, tá aí. Você também, que já viu esse carro, possivelmente esse carro já possa estar abandonado, né? Já... Tá aí, o carro na frente. Tá aí, olha, olha a situação, olha os modos operantes dele. Observa. Tá, não precisa congelar, porque não... depois a gente mostra a imagem dele. Mas solta o vídeo, solta as imagens. Solta as imagens, diretor. Isso, isso. Veja só, ele não se preocupa se tem mais outra pessoa, que eu acredito que aquilo ali não é comparsa. Então eu peço para quem conhece, quem conhecer esse marginal, esse pilantra, esse vagabundo, tá? Quem conhece ele sabe, vai saber reconhecer por aqui, pelas imagens. Então nos informe, liga. Meu amigo, ele não começou hoje no crime, não. Esse não começou no crime. Ele tinha certeza que ia abrir o carro. Ele tinha certeza. Se ele tem uma cópia desse carro, eu não sei. Uma cópia da chave, eu não sei. Mas existe uma cópia. A tal da cópia mestra, né? Cópia mestra. Então ela abre vários tipos de carro. O que eu peço agora é para quem foi vítima e quem tem carro, que não tem um alarme, faça um esforçozinho, coloque um alarme no seu carro. Porque se a vítima estava lá dentro, no mínimo ela vai ouvir o disparo do alarme. E ouvindo o disparo do alarme, tu pode acionar a polícia, tu pode tentar seguir com outro carro, com auxílio de outra pessoa. Tá vendo aí o modo? Olha a facilidade do meliante. Vagabundo. Esse é da pior espécie, meu. Esse é da pior espécie. Luiz, o cara pra trabalhar não, né? Bom, bem que isso é o trabalho dele, né? Mas pra trabalhar legalmente, como a gente daqui, o duro, o suor, todos os dias, aliás, de segunda a sexta estamos aqui. Sair daqui, sair que não, você sabe que eu não vou trabalhar. É à tarde, às vezes não entro pela noite. Você não, você vai pra casa, você vai descansar. Tô sabendo que você já comprou a mansão devido ao seu casamento. Mas um maleante desse só pensa em fazer o mal às pessoas. É aquela situação que eu falei ontem, do outro assalto, do outro furto. Geralmente as pessoas ainda estão pagando parcelas do carro. Meu amigo, você vai numa loja dessa aí, o cara tá vendendo um carro, é baratinho, sem entrada. Mas aí é 50 parcelas. Passa a vida dele pagando. Olha o choro agora desse negócio. É isso mesmo. A gente percebe, eu fico pensando o seguinte, porque ele só faz colocar a chave... Ele dobra a chave ali, pá, e abre. É uma chave mestre, está dizendo meu diretor, que meu diretor conhece aqui. Esse tipo de coisa. O camarada entra, né? Percebe o seguinte, ele chega tranquilo, dá uma olhada, porque os caras, como diz na linguagem deles, ele passou o pano, não viu ninguém ali, e aí ele pega, coloca a chave devagarinho, faz bem assim, eu coloco até a mãozinha aqui, ó. Dá uma dobradinha, abre a porta do carro, entra, né? Mas ele sabia. Ele já tinha estudado, ele devia estar fazendo que nem o casal lá, que tirava foto para saber quem estava por ali por perto ou não, né? Porque ele olha, ele percebe, porque para ele ter uma chave mestra, ele vai lá e sabe que qualquer chave ali vai caber, entendeu? E aí ele liga, presta atenção, o carro tinha um som, com certeza o dono no final de semana pegava, chamava os amigos para tomar uma gelada, colocava o som alto ali e ficava tranquilo, aproveitar o fim de semana como tem que fazer, o cidadão que trabalha todo dia. Agora, esse camarada, ele tem a mágica, né? Ele tem a mágica de conseguir abrir o carro, ligar o carro e ir embora. Só que eu tenho uma nova mágica pra ti, camarada. Que tu vai aparecer hoje ainda dentro do presídio. Mágico. Vamos ver? Vamos ver? Olha só, tu vai pra mágica, parceiro. E olha só, quero agradecer a Cristiane, que está nos assistindo, Nazira Dal. Grande abraço, Cristiane.
pelo Facebook, você que está aproveitando, né, para assistir pelo Facebook, compartilhe, porque o programa Na Mira já está no ar. Muito obrigado pela sua audiência. Então, olha só, eu quero dar um recado para ele. Foca aqui, Davis, foca aqui no meu olhar. Aquele olhar 43, 48, 47, 50, não sei. A mágica que você vai aprender hoje é que daqui a alguns dias você vai brotar lá no presídio. Essa é a mágica que vai acontecer com você, mágico, seu safado. Porque trabalhar você não quer. Vida fácil, entrar no carro dos outros, roubar é muito bacana, né? Só que o pessoal já sabe a placa. Vai saber se você continuar nesse carro, porque eu tenho certeza que você já tentou abandonar esse carro. Mas eu sei que a polícia vai fazer brotar essa mágica e você vai aparecer lá dentro do presídio. Aí você vai assistir o Na Mira, aí você vai lembrar de mim. Entendeu? Vamos para outro assunto, olha só. Dois homens foram presos depois de descumprirem medidas protetivas na cidade. Em um dos casos, o suspeito chegou a agredir a própria mãe e irmã. O repórter Valdir Adriano, caçador de almas, tem maiores detalhes. Traz ele aqui na mira. Muito bem, a prisão de Francisco André Mascarenhas aconteceu na manhã desta segunda-feira no bairro do Alvorada, que fica na zona centro-oeste de Manaus. O rapaz de 29 anos é suspeito de agredir fisicamente a irmã e também a própria mãe, uma mulher de 44 anos. Desde o dia da agressão, ele tinha uma medida protetiva em seu desfavor. Só que hoje pela manhã houve a desobediência desse rapaz e, em ocasião disso, a polícia foi acionada e trouxe o homem até aqui, a Delegacia Especializada de Crimes contra a Mulher, e prendeu em flagrante esse rapaz de 29 anos que foi submetido à audiência de custódia ainda na tarde desta segunda-feira. Ele maltratava demais a mãe e a irmã, com lesões corporais, ameaças, injúrias, e ele foi tirado da casa semana passada e ele retorna na maior cara de pau, voltando para casa, querendo fazer a mesma coisa, já falando para elas e ameaçando-as que, se caso elas falassem para a delegacia ou para o juiz, que ele iria matá-las. E elas tiveram coragem, foram à nossa delegacia e nós fomos buscar em flagrante delito, porque na verdade ele estava descumprindo realmente, ele estava dentro da casa onde ele já tinha saído, tinha ciência que ele tinha já das medidas protetivas, que ele não poderia retornar àquela casa, e ele retorna por teimosia. Mas esse não foi o único caso registrado aqui na DECME. Segundo informações da Polícia Civil, um outro homem de 45 anos, um motorista de ônibus identificado como Otávio Marinho, foi preso em flagrante ontem à noite na casa da ex-companheira dele. Ele também desobedeceu à medida restritiva que tinha junto à polícia. Essa ex-companheira dele foi quem denunciou ele aos policiais militares da 19ª SICOM, que prenderam esse homem flagrante e o trouxeram até aqui, a sede da especializada. Ele descumpriu as medidas protetivas, foi representado pela prisão preventiva, ele tinha uma prisão preventiva. Ela chama a polícia militar e, quando ele chega na delegacia, a gente consegue fazer o cumprimento da prisão preventiva, o qual nós já estávamos em captura desse cidadão desde junho do ano passado. Para nós, ele já estava como foragido, mas, ao mesmo tempo, deu certo da gente conseguir localizá-lo, ele fazendo, além do descumprimento, fazendo também o crime de ameaça que causa o flagrante. E ele foi na casa da ex-mulher, mesmo tendo ciência que ele não poderia mais chegar nem próximo a ela, tinha 300 metros de distância, ele foi desrespeitando uma ordem judicial e foi preso em flagrante, e ao mesmo tempo tinha a preventiva desde junho do ano passado para ele. Adriano, doutora Débora Mafra, sempre nos acompanhando, sempre passando as informações, sempre muito atenciosa com a nossa equipe. Olha só, para você que não sabe o que é medida protetiva. A medida protetiva é o seguinte: o camarada agride a mulher, a filha ou a mãe, né? E a justiça determina que ele fique a tantos metros de distância da família da pessoa que ele agrediu. Essa é a medida protetiva. Conforme os crimes vão acontecendo, maior é a distância que ele tem que ficar da pessoa que ele agrediu, né? E olha só, eu quero dizer para você o seguinte, que isso aí é uma coisa para não se aceitar. A mãe traz esse infeliz pro mundo, passa a dor, 9 meses, quando vai nascer a criança, ainda nasce um camarada como esse, feio, a mãe tenta colocar de dentro.
A mãe tenta colocar para fora, o médico diz, coloca para dentro de novo porque o menino é feio. E a mãe faz questão de colocar ele pro mundo e o camarada comete isso. Olha só, liga pra gente que eu quero saber o que você... Porque eu já tô revoltado, porque eu amo minha mãe, amo as minhas irmãs, amo os meus irmãos e jamais cometeria algo como esse. Mas o camarada bateu na mãe, bateu na irmã, tinha que ficar longe e volta de novo pra cometer a mesma situação. Safado! E aí, ainda chega lá se acha no direito. Alô, Lucas do Redenção, o que é que você acha disso, meu camarada? Lucas que tá nos assistindo aqui, isso é inaceitável. Sabe o que vai acontecer com esse braço dele? Vai cair. Tá me assistindo? Teu braço vai cair, camarada. Porque você cometeu coisas que não devia. Sabe o que acontece com quem não respeita a mãe? Com quem não respeita pai? Com quem não respeita irmão? O teu dia, meu amigo, aqui, ó. Tá acabando. São mulheres. Vai bater num cara que tem teu tamanho pra ver? Não quer, né? Não quer, porque sabe que vai pegar um sacode. Vai pegar um sacode e ainda sai se achando no direito, tá com raiva. Mamãe me denunciou, minha irmã me denunciou e sai com o celularzinho, sai assistindo TVzinha. Tem que levar um sacode, meu amigo. Desculpa aí, meu diretor, me desculpa aí, mas esse camarada merece um sacode. Vai, mas vai acontecer. Sabe por quê? Bateu na mamãe que te criou, que te colocou no mundo, que pagou teu colégio, pagou tuas roupas, bateu na irmã. E é isso que os caras vão te imaginar, a recepção vai ser essa. Sabe o corredor? O corredor? Tu vai pegar esse corredor, meu parceiro, quando chegar na cadeia. Entendeu? Eu quero falar com o seu Antônio, que tá na linha comigo. Alô, seu Antônio, 10h50, seja bem-vindo ao Na Mira. Alô? Alô? Ó... Esse monstro aí, que bate na mãe, bate na mãe, joga ele no meio do leão, lá no presídio. Aí, olha, esse aqui gosta de bater na mãe. Joga ele no meio daquele leão, lá no presídio, e tenta dar o jeito dele pra lá. Muito obrigado, seu Antônio. Assim que eu descobri que o zoológico daqui tiver leões, seu Antônio, esse camarada vai pra lá. Porque isso não se faz com ninguém, não. Já não se faz com ninguém, imagine com a mãe. Pedro do Coroado, seja bem-vindo ao Na Mira, meu amigo. Obrigado pela audiência. Diga. Oi. Alô, Pedro. Muito bom dia, meu amigo. Diga a sua opinião sobre esse caso. Obrigado pela audiência. Eu estou assistindo o programa aqui no bairro do Coroado. Muito bom dia, Pedro. Diga. Eu estou assistindo esse vagabundo que bateu em mulher, esse covarde. É, Pedro. Essas... Isso é um safado, um pilantra. É lutador de... Eu moro no Coroado e eu desafio esse desgraçado a vir brigar comigo, a vir me bater porque eu sou jiu-jiteiro. É isso mesmo. É isso mesmo, Pedro. Eu vou quebrar os ossos dele todo de porrada. Rapaz! Ele bate mulher porque ele é covarde. É covarde mesmo, Pedro. É isso mesmo, ele não tem coragem de encarar ninguém do tamanho dele, não. Eu moro aqui, na Zona Leste, no Coroado. Ok. Gente, eu... vagabundo, batesse na minha irmã, matava ele, de porrada. É isso mesmo, Pedro. Obrigado pela participação, meu amigo. Vou mostrar uma coisa. Cadê a ferramenta, Tony? O Tony trouxe uma ferramenta aqui, que isso daqui... Tem um videozinho de uma senhora que ela fala, e é isso aqui que eu tenho pra ele. Tem um videozinho de uma senhora que a gente vai até aqui, vai colocar aqui toda vez que tivesse em casa. Porque o camarada merece umas pauladas na cabeça dele. Mas eu não vou fazer apologia não, porque o meu diretor vai pedir pra me acalmar aqui, né? E eu não posso aqui também incitar violência, porque eu tenho um camarada aqui que quando o coração dele aumenta as batidas, rapaz, ele sai daqui direto pra ir atrás desse camarada. Entendeu? Alô, Sulamita, um grande abraço pra você, minha amiga, 10h53, um abraço pra todo mundo do Campos Elíseos. Então é isso, minha gente. Um camarada que comete algo como esse, eu vou até passar essa ferramenta aqui, mas eu tenho medo dele quebrar as coisas aqui, meu diretor. Tá aqui, ó, pega aí, Valdir. É contigo, parceiro. A Márcia, não vou falar nela, não. Cara, eu fico imaginando a minha mãe sofrendo, eu fico imaginando a minha mãe penando. Por um irmão, por um primo meu, qualquer parente que seja. Esse vagabundo aí, eu acho que ele não tem irmão. Eu acho que ele não tem pai. Eu acho que ele não tem primo. Ai, ai! Ele é de onde?
Eu tô tentando raciocinar, eu já tenho dificuldade de raciocinar. Aí o meu diretor fica falando, mandar um abraço pro Ed Maico lá do Aleixo. Fala, Maico, fala desse vagabundo, tô te ouvindo. 10h54. Fala, tô te... Eu quero falar aí desse safado aí, que bateu na mãe dele, pra ele pegar um sacode mesmo, esse safado pilantra que bateu na mãe da irmã dele, que ele não faz com ninguém não, isso aí. O pessoal aqui fica revoltado aqui na favelinha. Exatamente, meu amigo, é revoltante. É revoltante. Agora eu vou aconselhar, eu não posso fazer apologia. Eu não posso, tá? O diretor tá falando que eu não posso. Mas eu quero falar para vocês que ele vai passar, se não teve a preventiva, ele não vai passar pela audiência de custódia, soltódia. Então, peço, tem gente lá do Japim, põe na linha. Põe na linha do Japim. Quem é que tá no Japim querendo falar? Bom dia. Bom dia, meu amigo. Diga. Estou lhe ouvindo. Tudo bom, meu amigão? Tudo jóia. A princípio, eu quero parabenizar o programa, cara. Obrigado, meu amigo. Cadê as palmas? O programa é maravilhoso. Obrigado. Eu quero falar algo para esse cidadão aí que agrediu a mãe. Sim. Aqui na Terra, o que se acontecer alguma coisa com isso, porque tem essa audiência de custódia que favorece aí esse tipo de gente, pra ninguém ficar. Teve um rapaz do Coroado que falou que quebrava osso, não vale a pena, meu irmão. Tipo de gente desse aí, cara que bate na mãe, a justiça de Deus já tá decretada na vida de um amaldiçoado desse. A vida do homem desse aí não vale mais nada. A partir do momento que ele tocou na mãe dele, ele já está morto, ele que não sabe. Deus já deu a sentença dele a partir do momento que tocou na vida dele. Então, vale a pena. Digo para a população orar pela mãe dele. A mãe dele que merece oração. Que coloca um safado no mundo desse aí. Safado. Cria, educa, dá de si, passa fome, passa choro, com vagabundo desse vir tocar depois que se pega com barbinha, todo bonitinho e tudo, bate na mãe, a justiça de Deus já vai pesar sobre ele e não vai demorar muito não. Parabéns pelo programa. Entendi. Muito obrigado pela sua participação. Você também, que quiser dar sua opinião, pode continuar. Continue nos ligando. Eu quero agradecer a audiência da Andresa, que está nos acompanhando. Micaele, Lauro Henrique, se eu for falar todos que estão assistindo, diretor, eu não vou poder. Mas mesmo assim, obrigado a todos, que o qual eu não posso citar o nome. Muito obrigado. Agora eu vou pedir mais uma vez, você que é morador, vizinho dessa senhora, não vou fazer apologia, não é isso. Mas você que são vizinho dessa senhora, conhece ela. No dia que esse marginal sair de lá, me avisa. Avisa aqui o Valdir, com esse mesmo número de denúncia, você pode comunicar aqui o Valdir, tá? Pra Manacapuru, tá. Em Manacapuru, um homem foi preso por violência doméstica, hoje tá que tá, contra a própria mãe. Ele já teria agredido a idosa outras vezes. E ainda, o ex-presidiário, quem conta essa história, ele não era ex-presidiário. E quem conta essa história pra gente, como diz o segundo Luiz, é a mãe das multidões, meu amigo. Mei Chapiama, coloca na mira pra gente. Pois é, foi isso mesmo, tamanha monstruosidade. Esse homem foi preso, identificado como Wilson Góes dos Santos, de 35 anos. Ele foi preso por violência doméstica contra a própria mãe. Tudo aconteceu dentro de uma residência próxima à Feira da Liberdade, no município de Manacapuru. Ele foi encaminhado a uma delegacia e, ao chegar lá, a mãe dele, uma idosa, já estava no local prestando depoimento. Ela apresentava um corte na mão e, quando viu o suspeito, ela mudou completamente a versão. Disse que o corte que ela teria na mão seria de um balde que ele teria jogado contra ela. Mas o tenente que atendeu a ocorrência, o tenente Everton, confirmou a história da idosa, que ele inclusive disse que esse homem
homem é um ex-presidiário que foi preso pelo artigo 157, que é o roubo majorado, e que ele é conhecido por ser bastante violento e que essa não é a primeira e nem a segunda vez em que ele agride a própria mãe. Ele foi indiciado por violência doméstica e está preso e ficará à disposição da justiça. Eu volto com você ao estúdio. Meu amigo, eu te desejo isso aqui no presídio. Eu te desejo isso aqui no presídio. Que tu apodreça. E daqui a 50 anos eu esteja vivo pra mim te buscar desse jeito, dessa forma. Cara, tu bateu na tua mãe. Porra, hoje parece que o programa foi selecionado. É criança sendo vítima. Desculpa. É mãe sendo vítima. Ex-mulher. Ex-mulher. Irmã. Irmã. Eu gosto de mostrar aqui bandido. Eu não gosto de mostrar criança. Eu não gosto de mostrar mãe sendo espancada, humilhada por um filho. Que não dá pra chamar de filho. Chamar de monstro. Você de Manacapuru, meu amigo. A terrinha do Valdir. A terrinha de coração do Valdir. Tu vai sair também. Eu tenho muitos amigos em Manacapuru que vão me avisar quando tu sair, Marginal. Luiz, tu vai lá comigo? Vou contigo. Vou contigo, mas olha só. São dois que vão atrás de ti. Deixa eu fazer o seguinte. Tu pega nessa ponta, eu pego na outra. É o seguinte, meu amigo. Segura essa agora. Vai ser a mochilinha. Tu vai sair da cadeia assim, com a mochilinha, né? E nós esperamos que tu saia dessa forma. Não porque tu tá gordinho, não. É porque o cara que bate em mãe e irmã merece estar assim, ó. Porque parece que nasceu de chocadeira. Parece que a mãe não sentiu dor, não. A tua mãe sentiu dor na hora que tu saiu da barriga dela. Deixa ele olhando pra mim, não. Vira pra lá. É, deixa ele. Não me encara também, não. Não encara ninguém, não. Fica de costas, que é isso que tu merece. Parece que nasceu de chocadeira. Agredi a mãe, rapaz. Mas a gente vai saber. Agora eu quero fazer o seguinte. Vou pra cá pro Davis, rapidão. Vem pra cá pro Davis, vem comigo aqui, porque é o seguinte. Tem uma denúncia lá do Grande Vitória. Eu já quero chamar aqui. Vai trazer pra mim agora, diretor? No telefone, denúncia do Grande Vitória, 11 horas da manhã. Talvez essa seja a última participação do nosso telespectador. Alô, bom dia. Alô, bom dia. Com quem eu falo? Eu falo com o Carlos. Carlos, então diga, meu amigo, o que está acontecendo por aí? Meu querido amigo, eu gostaria de fazer uma denúncia sobre um bar que tem aqui no Grande Vitória, na rua Aurora. Ele funciona de quarta a domingo, é um bar que está perturbando, tirando o pano de todos os moradores aqui dessa rua. Entendeu? O cara não tem limite com o som, coloca o som no final de semana muito alto, e até agora já a gente não tem como, não tem porque até agora a polícia não fez uma fiscalização desse bar para conversar com o proprietário, entendeu? Eu tenho passado aqui parado várias vezes e tenho ouvido reclamação do povo que mora aqui próximo, entendeu? Além desse bar, na verdade, funciona o bar, mas além do bar tem outras coisas aqui. Você já está entendendo o que é que funciona. Por causa de Deus. Entendeu? E eu pedi para a comunidade, principalmente aqui o quarto tipo, que vem a tomar entendi. Uma providência. Qual é o nome dele, Ivan? Deixa eu falar o seguinte para o senhor. O senhor está fazendo essa denúncia, ok. Nós vamos intervir, nós vamos falar com a polícia. Agora eu vou deixar o senhor falando com a produção, porque a gente vai receber esse endereço direitinho. Nós vamos visitar aí. E se o problema não for resolvido, a gente vai chamar o nosso querido amigo Major Sete Câmara, que é o seguinte, ele é o coordenador do CPA Leste. Com certeza ele vai aí no Grande Vitória saber dessa situação. Passa com a produção, que a gente já fala com o senhor aqui no... Eu quero fazer o seguinte... É muito rápido, porque nós temos uma outra denúncia, uma ligação aqui. Não chegou, diretor? Caiu a liga. 11-3, é o seguinte, essa situação você pode estar passando aqui no Namira mesmo. Porque tem gente que usa mercadinho, né, de fachada, mas na verdade é uma boca de fumo. Tem gente que usa casa de vovó, nós já mostramos aqui vovó do pó, já mostramos aqui no programa Namira. Tem gente que usa diversos artifícios para tentar continuar com essa vida, né, do tráfico, né, meu diretor? Eu quero aqui encerrar, vem pra cá, Valdir. Hoje o programa foi pesado, foi mais pesado do que o Edmilson Freitas, da onde?
Tinha um jeito, Edmilson? Qual é, meu diretor? Passa esse jeito que tinha pro cara. Assim. É verdade, é verdade. É muito fácil criticar, né? Então, pode bater na mãe, Edmilson, então. É muito fácil criticar, porque eu não tenho esse comportamento. Tá defendendo, Valdir. Vai pra casa do chapéu. Ninguém quer defender. Quem defende vagabundo, vai passando. Ninguém quer papo com vagabundo aqui, não. Pra mim, tu é igual a ele. Tá defendendo o cara que agrediu a mãe? Tu é igual a ele, senhor. Agora eu quero pedir, agradecer o senhor aí que fez a denúncia, tá? Do mercadinho lá, passado que vende droga. Eu quero pedir também, quem conhecer os, quem comandam, os vagabundos, quem comandam regiões, que aqui nós queremos denunciar quem faz os tráficozinhos lá e tal, mas eu quero saber também os grandes. Me interessa os grandes, os fornecedores, os gerentes, esses marginais que eu quero. E não adianta ficar me ameaçando, que eu não tenho medo. Já falei e repito, ameaça eu não tenho medo. Venho pra cá todos os dias e saio daqui todos os dias pra ir trabalhar. Então já estou saindo daqui a 10 minutos. Querem me encontrar? É só me esperar na saída. Então todos os dias eu saio daqui, todos os dias eu estou aqui. Ok? Meu amigo, você quer... Edmilson, você quer acabar com o coração do meu amigo? Não acaba não. Não acaba não, Valdir? Acaba não. Edmilson... Não faça uma coisa dessa, meu amigo. Agora vamos encerrar aqui. Eu quero agradecer a sua audiência, você que nos recebeu na sua casa, você que compartilhou o programa Na Mira no Facebook. Faça isso todo dia. O programa Na Mira começa às 10h15. Então já entra no Facebook, compartilha, chama todo mundo. Um abraço para minha terra, Tefé. Não falamos de Tefé hoje, Valdir. Tefé está segura por enquanto. Manacapuru, muitos casos. Valdir sempre aqui se colocando à disposição também para ajudar a população de Manacapuru. Vamos chamar ela, Valdir. Vamos chamar ela. É porque ela já tá todo momento porque... fica chamando, chamando. Pronto, ela tá é, aqui. Ela é advogada, Valdir. Olha o contraste. Eu, Luiz e a Márcia. Olha o contraste. Rapaz, eu acho que a Márcia vai condenar a gente hoje, vocês estão bravos hoje, hein, meninos? Eu quero saber quem foi que arrumou esse pedaço de perna manca pro Valdir. Valdir, tu não pode quebrar esse cenário. Cenário novinho, não pode quebrar cenário, hein, Valdir? Não pode quebrar. Não tá tem esse certo. Problema. Tá controlado já? Controlado, sempre. Ah, então tá sempre ótimo. Controlado. Sempre controlado. Larga essa perna manca, Luiz Rodrigues. Gostou do Agostinho, Márcia? O nosso novo amigo aqui Márcia. Do cenário? Adorei! Bom trabalho, querida! Obrigada, um beijo pra você. Tchau, tchau. A gente se vê amanhã, viu, rapaz? Até amanhã.